minutos sem ativador. Pra isso, eu vou utilizar cola branca e tênis pé, então bora lá. Bom, vou começar então despejando a cola branca. E eu não tenho muito tempo, gente. Então, já vou começar colocando o tênis pé. E ele... Só o problema do tênis pé é que ele demora um pouco pra ativar. Vou tacar muito. A slime vai ficar dura no fim das contas. Mas enfim, vamos lá pro desafio. Pra quem não sabe, gente, tem como fazer slime com talco pra pé. Eu não sei se outras marcas funcionam, mas essa aqui super funciona. Olha só. Ah, vou ganhar esse desafio. Slime em 1 minuto sem ativador. Caraca, nem eu imaginava que dava certo. Olha só como que ela ficou, gente. Super boa. E tem como fazer aí na sua